do pão viverá o homem, mas daquilo que sai da boca de Deus. E aqui está a boca de Deus a dizer a ti: marca a data de casamento, casa esta mãe. O nosso pai, o apóstolo Honório, eu digo muito obrigado a ele, onde que ele estiver, onde que ele está nesse momento. Muito obrigado, meu. Não é fácil chegar onde que eu cheguei hoje há três meses. Mas não é, epa, é uma coisa de Deus mesmo, de Deus. Está a viver aonde? Na casa do aluguel. Como é possível? Vem, pessoal, falava, zombava, você é empresário. Previsão do homem de Deus, viu o homem de Deus que eu três meses podia ter essas coisas, porque foi coisa, foi previsão dele, do Espírito de Deus. Viu que três meses posso alcançar uma vida melhorada. Casa, casamento, família restaurada, porque minha esposa não falava com a minha mãe, com os meus irmãos, com a minha. É que isso me focava dentro do meu coração. Eu não vivia, não tinha paz. Só por isso eu não conseguia ter paz. Ter aquela paz de viver ser humano vivo. Tenho problema dos carros, tenho carro, a família não se entende, eu estou perturbado, eu que aquilo. Eu já não sabia, não tinha mais solução, já não tinha mais jeito. Mas pela força do nosso pai, o ensinamento do pai apóstolo, estou aqui hoje restaurado, nova pessoa, nova criatura. Eu sou agradecido. Eu sou agradecer, como nosso pai nos ensina. Eu sou agradecer, dizer muito obrigado, Jesus, do que fez por nós, o que Deus nos deu. Uma pessoa me pergunta, não me zombava, outras pessoas, mas você vai à igreja, mas é verdade, aquilo ali, eu vimos no YouTube. Pela graça de Deus, alcancei aquilo que o pai falou. E verdadeiramente, o pai apóstolo é o homem de Deus. Verdadeiramente, ele é o homem de Deus. O problema é que há uma maldição na tua casa onde o irmão nasceu. Que não quer ver o irmão a sair de casa. Esse cara caiu novo, não funcionou. Esse cara estava voando no quartel. Este o hino, este também. Comprei, aí nem trabalhou nada. Mas está aqui o cara parado. Parou, mas não sei qual é os problemas. Foi depois. Ele parou recente, mas não funcionou. Porque quando existe um algo, coisas maldições na vida. Não, vocês vieram cá para Jesus corrigir este mal. Está aqui é um carro novo este. Um carro novo. Mas não fiz nada. Só comprei esses carros.
Tá vendo também? Tem um novo também. As baladas são novas, coisas novas. Era um carro novo, mas com aquelas guerras e lutas, não foi para nenhum sítio. Este é um homem que tem dinheiro congelado, tem caminhões a cavalo. É, ia para frente, mas voltava para trás. Não sabia o que estava a acontecer. Mesmo comprando um carro novo, outros caíram, atrelados caíram novos. Caminhões caíram, perdi muitos caminhões este ano. Graças a Deus, conheci o homem de Deus, os carros pararam de cair.